aí, maravilhosas! Tudo bem com vocês? Bem-vindas ao canal Anajibi Consultora! Sou eu! Então, gente, voltei aqui, ó, toda rosinha. Toda rosinha, né? Vai mostrar pra vocês, gente. Nossa, assim, o cabelo fica bem cheio. Porque o volume, quando ele quer, né? Então, gente, voltei pra mostrar pra vocês este tonalizante da Avon. Isso mesmo, esse daqui é o Rosa Deusa do Amor. Então, este é um tonalizante da Avon, a pedido da diretora Lavínia, né? Voltei pro colorido. Então, fiz esse rosinha aqui, né? Pra mostrar pra vocês como é que... Gente, olha a besteira que eu fiz. Eu peguei na... Acabei de pegar aqui, com a sujinha. Ficou meio rosadinho. Mas ele vai saindo, tá? Aqui na embalagem diz que dura umas 10 lavagens, mas ele dura bem mais, tá? Aí eu passei ontem, no caso, passei ontem. E meu cabelo tá assim, nessa tonalidade. Mostrei pra vocês aqui. E conforme for passando o tempo, eu já pintei com azul, já pintei com rosa. Tem vídeo aqui no canal. Ele durou bem mais do que 10 lavagens, tá? Inclusive, eu achei que o rosa... Agora eu não lembro qual que demorou mais pra sair. Se foi o rosa, se foi o azul. Não lembro. Ai! Mas é importante fazer o toque de mecha, né? Deixar 20 minutos. Pede pra lavar o cabelo limpíssimo. Sem condicionador, sem máscara de tratamento, sem nada. Você seca bem, ou espera secar naturalmente, no meu caso. Aí você aplica, né, o tonalizante, deixa 20 minutos, depois enxágua. E fica assim, já fica a cor direitinho, né? Aí aqui, ó, gente, a tinta não mente, tá? A coloração não mente. Tonalizante, gente, eu já tô esquecida demais. Uma coloração temporária, Ana. Então, aqui vai dizendo, ó, as tonalidades. Se o seu cabelo está bem claro, fica bem rosinha. Se o seu tá num 10, por exemplo, fica assim. Vai dizendo aqui, tá? E assim, é muito legal, sabe? Aí tá dizendo aqui, ó. Para a pigmentação total da coloração, seu cabelo precisa estar descolorido no tom 11. Para saber mais os resultados dos tons, acesse e confira a tabela. A tabela é essa daqui. Eu amo, gente. Às vezes, de vez em quando, se vocês olharem aí nos outros vídeos do canal, vocês vão ver que eu tenho, né? Tem vídeo com cabelo colorido, fiz aqui na frente, já fiz aqui em cima, mechas aqui. E hoje é a primeira vez que eu fiz assim nessa parte de baixo. Mas tô gostando, tô curtindo bastante. Não gosto de mudar, né? Colorido. Então é isso, gente, fica a minha indicação aí, ó. Está disponível lá no meu espaço digital da Avon, tá? Essa coloração permanente, né? Uma coloração temporária. Coloração temporária da Avon. O rosa é lindo. Lindo, lindo, lindo. O azul também. E tem o lilás. Lilás, é. São lindas demais, gente. Super hidratantes, pigmentantes, tá? Eu amo de paixão. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Boa sorte, obrigada. Aproveita e se inscreve no canal. Você que não é inscrito, pra você que é inscrito, gratidão. Se você é novo aqui, aproveita e já me segue lá no Instagram também, gente. E deixa aqui nos comentários se você já experimentou, se você não experimentou, se você tem vontade de experimentar, e qualquer dúvida também, tá bom? Então, beijos maravilhosos e maravilhosos. Até o próximo vídeo.